going now. Keep it down again. Great shot. That's a brilliant. That's so brilliant. Tirando os outros também, mas não tem. Eu tô tirando de todos, já, mas tirei meu. Tô chutando bom. Well, keep going, Rainford. Que legal, hein, amor? Ai, ai. Oh, push on in. Ups, pega muito fácil. Come on, Ma! Come back! Oh. Eden, you need to go! Eden! Eden, come on! Back?